chciałabym się, wiesz, pitolić z tą Wigilią. No więc tak fajnie. No bo ten pierwszy dzień świątek jakoś żeśmy tak zupełnie zbubalowali, bo tak nie było pogody w ogóle. Ja myślałam, że gdzieś się na łyżwy wziąć, ale pozamykane na przykład lotowisko na hali targowej. Jak mówię, dziewczyny, odpada. No nic nie zrobimy ciekawego. A wczoraj byliśmy na termach w Bukowinie, żeby tak, wiesz, się wyrwać, nie? Trochę, no bo... No, ja, z jednej strony mi brakowało takiego... Chegamos aqui no primeiro museu de... Primeiro prédio de Auschwitz, esse aqui é o museu, a entrada para o museu. Ali à frente tem a parte da segurança. Aqui é o ponto de encontro do ônibus. Aqui é o estacionamento, ônibus e carros. Tem bastante gente, não são 9 horas da manhã. Esse aqui, e lá dentro, no complexo, parece que não tem banheiro. Ou deve ter só agora na entrada, mas esse aqui é o principal lugar para ir ao banheiro. Conocéis esta puerta, ¿verdad? Sí, de películas, de los documentarios. Thank you.
Christian não é fotografia, não é? Então, se são essas verdadeiras, da fonte, está esperando na hora de situação, de desidentificação, e uma chica que disse que tinha 17 anos e tinha 14. Então, suerte, será assim, a nossa carta. Por uma gente, há dois filhos que é provavelmente. En el campo, medio de epidemias, de hambre, y si no pasaba, no me importa. Segundo campo de Auschwitz. Esse aqui é o trilho de trem. Os trens chegavam por aqui, desembarcavam as pessoas. Exatamente aqui. A gente acabou de sair lá de Auschwitz 1. Uma visita de 1h30, 1h40 aproximadamente. Visitando alguns blocos. E agora, esse campo aqui, a entrada aqui do Auschwitz 2 já ficou para trás. E aqui o vento está bravo. Está 5 graus aproximadamente. A sensação deve estar de 1, talvez 2. Nós visitamos uns 5 ou 6 pavilhões. Esses que até então não sabiam que eram prisioneiros, mas viam nesse vagão. E desse vagão aqui, imagina, viajar 2-3 dias sem comida, sem condição térmica, sem condição higiênica. E as pessoas haviam, se eu não estou enganado, 4. E o que sobrou foi isso aqui. Essa parte aqui é o que sobrou dos fornos, de cremação aqui, e essa parte aqui
cultura para essas pessoas. Sim, sim, sim. Aqui. Tak, byle nie stanęli w tych przejściach, żeby było... Okej, okay, senores i senores, podemos ver un barracón. Entonces nos encontramos aquí más o menos en el centro, para no bloquear... Esse aqui é o interior do barracão. Em cada espaço desse aqui, em cima, embaixo e mais embaixo, em cada um deles, 8 pessoas, em média, dormiam aqui. E eles eram construídos inicialmente não, eram construídos no chão, diretamente no chão. E aqui, quando fazia frio, terra muito úmida, o clima muito úmido, as pessoas deitavam praticamente na lama. E aí foram construídos pela necessidade de ampliar a quantidade de pessoas aqui que ficaram presas. Eles foram construindo camas uma em cima das outras. Extremo. Enfim. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Tão lindo, tão lindo! Peguei a brincar com ele, né? Ele é bobo, ele não gosta.